Presidente da República de 2027. Minha honra que cumprirei com lealdade as funções que me são confiadas. Eu abaixo de Senado, afirmo-se. Ministro de Estado e das Finanças. Eu, baixo de Senado, afirmo-me solene. Se há 4 anos a prioridade era virar a página da austeridade, agora temos de consolidar um percurso sustentável de prosperidade partilhada numa sociedade decente. Não basta crescer mais, temos de ter pelo menos uma década de convergência económica e social com a União Europeia. Não basta ter mais emprego. Queremos melhor emprego, trabalho digno, salário justo para todos os trabalhadores. Não basta reduzir as desigualdades. Há, temos que o assumir com coragem e clareza, que erradicar a pobreza. Não basta controlar o déficit. Temos de reduzir a dívida pública nos próximos 4 anos para menos de 100% do produto interno bruto. Deste modo, no conjunto destas 2 legislaturas, o salário mínimo subirá de 505 para 750 euros, um aumento de cerca de 50%. O maior progresso de sempre na evolução da remuneração mínima do nosso país e o que mais nos aproxima da convergência com a média da União Europeia. Prestaram à causa pública e à forma como serviram Portugal e os portugueses. Obrigado. Deixa eu ser agora.